¡Vamos! Aí sim! Caraca, mano, é isso, hein? Mano, o melhor lugar pra ele fazer isso é muito na sua casa. Uma bola assim, vai! Tá pra doer o cara, rapaz! Aí sim, hein? Aprendeu hoje! O tatuador é o cara, citado. Peraí que eu vou jogar água. Você vai ver o... Não, passa aí, né? Calma aí, mano. Calma. Sou o jogo de... Um verde e marrom, aí, cara. Aí, rapaz. Vai mexer.